Você sabia que o bruxismo pode ser muito mais do que só uma tensão na mandíbula? E se eu te disser que ele está tentando te dizer algo? Algo que você tem evitado de sentir há muito tempo? Bruxismo é raiva contida, é você segurando o grito, mordendo a raiva, travando os dentes enquanto dorme ou trabalha. É o seu corpo que grita o que você não fala. É seu chakra da expressão, é o laríngeo, tá sufocado. Você sente o amor aqui, ó, mas só expressa se esse chakra aqui estiver limpo, livre, em paz. Se o que você sente é raiva, mágoa, frustração e você não expressa, você o quê? Tranca. Talvez na sua infância você tentou falar e foi criticada. Talvez te prometeram coisas e não cumpriram e você aprendeu: a minha palavra não vale nada. E aí veio a crença de falar não adianta, ninguém me escuta. Mas isso não é uma verdade. Você só aprendeu a calar. E agora você precisa se libertar. Você tem 100% de poder, 100% de responsabilidade para criar a vida que deseja e começa pela sua palavra. Mas me conta aqui, você sente que tem engolido a sua verdade? Já teve vontade de gritar e simplesmente travou? Deixa aqui nos comentários, vamos conversar. E se esse vídeo tocou seu coração, envia para aquela pessoa que também precisa ser ouvida. Que a cura começa quando você começa a falar. E eu tô aqui com você. E para isso eu vou deixar também uma meditação. Quem quiser escreve eu quero, que eu envio. Também um vídeo para aliviar essa tensão muscular quando a dor estiver presente.